Fala, rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Quem fala com vocês é o Home. Sim, galera, estamos aqui de volta num vídeo aqui improvisado que eu tô fazendo, porque olha quem tá aqui do meu lado. Ele, o nosso amiguinho PlayStation 5, chegou aqui na minha casa. Eu vou fazer um unboxing pra vocês agora, então se liga aí no canal. Beleza, então, galera. Bom, eu gravo aqui de maneira improvisada, né? Então, vocês estão vendo um fiozinho aqui na frente, é o fiozinho do meu microfone, que o microfone que eu gravo é direto no telefone, beleza? Então, vamos lá começar aqui. Vou mostrar para vocês a frente da caixa. A minha edição, essa preta, ela é sem leitor de discos, tá? Eu não uso discos, tá? Eu acho que eu tenho quatro só discos do PlayStation. Então, beleza? Então tá aqui, 4K, papapá, não sei o quê. Tá aqui a caixona bonitona, vou até passar aqui para trás para vocês verem. Tô com a minha faquite aqui, se eu precisar. Aqui do lado nós temos aqui o PlayStation 5, beleza? Vou botar aqui mais para cá para vocês poderem ver. Show! Aqui falando mais algumas coisinhas. Maravilha! Do outro lado temos outro. Outra imagem aqui do PlayStation e do DualSense. Beleza. Aqui na parte de cima, nós temos aqui só avisando que é a versão sem discos. E vamos ver se na parte de baixo tem alguma coisa. Tem aqui só alguns avisos aqui. Beleza? Então, bora lá. Temos um lacrezinho aqui, deixa eu mostrar para vocês. Acho que vocês, não sei se vocês estão vendo aqui direitinho. Beleza? Temos um lacrezinho. Vou romper esse lacre. Maravilha. Lacre rompido. E eu usei a faquinha do lado errado. Beleza? Beleza, partiu. Vamos virar aqui. Abrindo aqui. Deixa eu deitar a caixa para ficar melhor para a gente puxar. Maravilha. Então, vou afastar aqui. Vou puxar por aqui. E saindo da jaula, o monstrão. Então, aqui está a caixa do PlayStation. Aqui está a caixinha dele. Beleza? Primeiro encarte. Na verdade, é só o invólucro da caixa principal, né? Fosse uma capa. Ele está aqui. Show. Vou deixar aqui do lado. Ups. Então, está aqui do ladinho. Beleza? Então, vou mostrar para vocês agora a caixa mesmo. Só tem o símbolozinho aqui do PlayStation. Nada aqui do lado. Nada deste. Nada deste. No fundo só tem informação aqui do produto, beleza? Então eu vou deitar a caixa novamente para mostrar para vocês, tentar deixar bem facinho para vocês olharem aí. Então vou puxar aqui, beleza? Puxar esta parte. Aqui foi. E aqui nós temos já alguma coisa. Eita. Tá duro de sair aqui, beleza. Então, temos essa primeira caixinha aqui. E caiu um manualzinho, como eu sou jegue. Bom, o que vocês viram voando aí foi o manual. Então, a gente tem aqui do ladinho o DualSense. Cara, primeira impressão: pegada dele é boa. Acho que é melhor até que a do DualShock. Parece que tá bem mais firme aqui na parte de trás. Controles, ok. Preciso sentir ele ligando, né? Então tá aqui. Tem entradinha USB-C. Então, guardar aqui esse negocinho. Show. Aqui do lado temos um cabo de energia. Beleza? Depois aqui nós temos mais aqui ao lado. Beleza? Deixa eu virar aqui para vocês, né? Temos o suporte. E depois eu vou precisar colocar. O meu vai ficar em pé, não vai ficar deitado. Beleza? O suportezinho. A basezinha. Beleza? Show. Jogar esse negocinho pra cá. Colocar aqui dentro aqui. Tem uma. Ah! Tem algo aqui, ó. Um compartimento aqui atrás, ó. E tem um cabinho, que é o cabinho USB-C. USB do controle. Beleza? Então. Deixar aqui do ladinho bonitinho. Vou deixar esse negocinho aqui também.
Bonitinho não, né? Tá meio desarrumadinho. Mas fazer o quê? Faz parte. Fecho aqui. Aqui do lado tem o cabo HDMI 2.1, beleza? Para TVs 4K. Show. Deixar aqui do lado. Então, aqui nessa parte da caixa foi tudo e o manualzinho que vou lá para casa do chapéu. Eu não vou pegar agora para vocês, beleza? Está aqui uma parte da caixa já foi. Cabinho, deixar aqui do lado. Acho que agora vem o meninão. Vocês estão vendo ele primeiro do que eu. Eu tô vendo só pelo meu retorno da câmera, que é um espelho. E tá bem complicadinho aqui de puxar. Espera aí. Deixa eu vir mais pro lado aqui. Aí eu acho que dá para eu ver um pouquinho melhor. Eu não tenho apoio aqui atrás onde pegar. Deixa eu puxar. Beleza. Saiu totalmente da caixa. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui na caixa. Mais nada, beleza? Show. Deixar ela aqui embaixo. Agora sim, galera, ó. Vou puxar mais pra cá. Eu sou um energúmeno, né? Eu tô colocando tudo muito pra frente. Vamos tirar essa proteçãozinha aqui. Tirar a outra proteçãozinha. Caraca, ele é pesadinho, hein? Beleza. Deixar aqui no chão. Depois vou ter que jogar fora mesmo. Eu falo, não, eu guardo essas paradas, não sei por quê. Então tá aqui o meninão PlayStation 5, beleza? Vou girando aqui para vocês verem. Caraca, velho. Que emoção. E tá aqui o menino bonitão, jogar o papelzinho fora. Então, vou mostrar aqui para vocês mais em detalhe, ó. Tem aqui o logo do PlayStation. Beleza? Temos aqui à frente com as duas entradas USB e o botão de power. Não tem botão de ejetar discos. Vocês podem ver também que não tem também local para colocar o disco. Beleza? Tá aqui as entradas de ar. Aqui na parte lateral esquerda não tem nada. Na parte de trás, aqui deixa eu olhar aqui direito, nós temos o local de entrada de energia. Temos a entrada HDMI. Temos o local para você colocar o cabo de rede. Eu jogo sempre com cabo de rede, melhor do que o Wi-Fi. E mais duas entradinhas USB tipo A, beleza? 3.0, pelo que eu estou vendo aqui, que são azulzinhas. Essa é a frente, beleza? E na parte aqui de baixo, temos aqui o local onde você vai apoia colocar o suporte do PlayStation, beleza? Tem até um pininho aqui. Aqui, ó. Para você tirar e fixar ele. E o meu, ele vai ficar fixo exatamente dessa maneira aqui. Beleza? Então, galera, tá aqui o nosso querido PlayStation 5 com tudo que veio. Beleza? Todos os cabos. É isso. Beleza, então, galera, esse foi o unboxing do nosso PlayStation 5. Eu espero que vocês tenham curtido e logo, logo vão ter muitas novidades aí, muitas coisas no canal relativas ao PlayStation 5. Espero que vocês tenham curtido, gente. Valeu, um beijo, fui e tchau.